casa. Você chegou a ficar na casa de alguém? Onde é que você estava escondido? Estava escondido, não. Estava na casa da minha tia. Na casa da tia? Vocês ficaram com medo depois de toda essa repercussão negativa aí? Mas tu foi embora no mesmo dia? Que dia que tu foi embora? A informação final. Já pensou algo? Só um pouquinho que eu me imagino pra você. Deu pra pensar nas minhas? Onde vocês foram que puxaram o BM pra dentro da invasão? Mas chegaram a arrastá-lo? Arrastá-lo? Vocês arrastaram ele? Ele foi torturado, vocês que participaram do seu... Ele foi torturado afinal ou não? Foi muito torturado. Fala algo. Foi torturado. Não. Vocês pensavam o quê? Que